O pessoal só manda. Olha só. O pessoal da casa. Aí. Mandou dizer que colocou alguém. Aí. Meu avô, tão jovem, né? Tão jovem. Sei. Você quase a idade do meu filho, eu acho. Essa é a Ruth Rossi. Acidentado. Que coisa horrível. Que eu não sei, aí foi acidentado, com certeza. Olha aí, um rapaz acidentado. Vai levantar, vai dar um susto. Rapaz acidentado aí. Que é isso? Já faz tempo. É o Fibolanda. Holanda. Já faz tempo. Aí. Como é que entende? Eu não vi. Pega lá e eu pego aqui. Pega. Ele hoje não vai apanhar porque ele é polícia. A polícia não vai bater nele. Porque eu tenho que levar esse prisão. Já imagina. Pega filho, viu? Vamos passar. Ele vai sair filho. Andando, tem vai, certeza. Vai, segura filho, vai. Não sei, certeza. Tá? Com certeza, tá? Do jeito que ele tá, o que vai ser? Vocês ajudam, né? Vou dar só um pouquinho mais pra parede. Já chamou a polícia, minha senhora, mas a polícia não apareceu ainda. Será que não? Não, não? Será que eu tenho esperança? Ai, ai. O que aconteceu aí, minha senhora? O que aconteceu? E quem é esse presunto? Que presunto? O senhor não tem um pouco de respeito? É meu filho que foi acidentado aqui. Esse presunto é da senhora? Que presunto? O filho dela está morto. Filho, mas quem? Como? É o filho dela que mataram. Mas depois de morto não vira presunto? Não. Só se for para você. Só foi na sua terra que dá faz presunto, porque na minha não dá. A senhora viu alguma coisa aí? Não viu se foi alguma coisa? Não viu nada? Tem que botar esse corpo mais para a parede. Está atrapalhando aqui. Vamos, por favor. Ajuda, vamos levar o corpo mais um pouquinho para lá? Não, precisa. Ajuda a pegar ele aí. Vai. Vai. Levar para lá. Vai, só o corpo pra lá, que é pra tirar daqui. Vai, tá bom, vamos, só. Vai, pega no ombro, pode pegar no ombro, vai, pega aqui. Viu? Peraí. O presunto já foi mesmo, peraí, ó, vamos pegar com jeito, vamos encostar na parede pra não atrapalhar. Vai, ajuda aí, todo mundo ajudando, vai. Opa! Ai, tá bom. Opa! Minha senhora, agora ele é um verdadeiro. Já é um verdadeiro presunto. Que presunto! Não, é um verdadeiro. Não, verdadeiro presunto. Não é viu? Não, mas olha. Peraí. É o termo de polícia. Polícia é o termo. Não já morreu mesmo? Pega no homem. É, fique direitinho, pega o homem que já tá morto mesmo, pois vai, vamos pôr esse troço. Vem cá, moço!